Fala, pessoal, estamos aqui para mais um vídeo de Skyrim 3D. Vamos lá, vamos começar. Vamos lá. Se vocês gostaram do vídeo, deixem. Vamos ver isso daqui. This will only be my favorite show. That stupid bell again. Thank you.
punish you, you little rascal. I will punish you, you little rascal. I will make sure you never can be unhappy. Que tá muito pesado. Baixa esse do jogo, foi horrível. Deixa eu ver aqui com a gravação. A gravação.